E agora temos um recado importante na área da saúde. O Hospital Ernesto Dornelles de Porto Alegre vai promover uma ação para a comunidade, com o objetivo de conscientizar e prevenir o câncer de mama. E atenção, pois serão oferecidas consultas gratuitas com especialistas do hospital. O evento é alusivo ao Outubro Rosa e vai acontecer no próximo dia 5. As mulheres vão poder consultar gratuitamente com os médicos mastologistas do hospital. E conforme a orientação, será possível realizar o exame de mamografia sem custos, para quem não possui o plano de saúde. Lembrando que neste dia também haverá verificação da pressão arterial. A ação será realizada no dia 5 de outubro, das 9 horas da manhã ao meio-dia, no Anfiteatro Bruno Marciage, que fica na Avenida Ipiranga, número 1801, no térreo do Hospital Ernesto Dornelles.